Vocês aí, já amaciei, caixinha de velho tá lisinha, toda lixada, caixa de grave também. Então finalizei essa etapa aqui. Eu quero dizer pra vocês aí, galera, que eu tô fazendo mais de um vídeo de cada projeto, porque eu tô dividindo as etapas para que o vídeo não fique muito longo, porque se ficar muito longo é chato, é ruim pra assistir. Então eu optei por dividir as etapas, fica melhor, fica mais legal, beleza? Então é isso aí, vamos pra cima, vamos continuar aí. E vou partir para outro vídeo agora. E quero agradecer você que veio até aqui. Pedir você que deixe seu like, se inscreve no canal aí. Acione o sininho das notificações. E tamo junto, beleza? É nóis. Valeu, família.